Quero ver Randandão! Cara, eu tô apreensivo, cara. Eu vou pegar. Tá, como é que funciona isso aqui? Tem que montar o sistema? Isso? Não tem o Léo ajuda nessa parte aí. Se tu terminar aqui, tu tem todo o direito de pedir um carburador pro coleguinha. Faltou um plugzinho aqui, né? Nessa hora pode pedir ajuda aqui pro Léo. Quase, hein? Quase! Caramba, cara! O nervosinho tá pegando. E a pressão. Tem duas baterias, mas não tem a terceira. Tem que ligar no tranco. Olha que é desses fios aí. Bateria? Não vai terra que nem bobina. Esse fio não vai pegar por aí. Que legal isso aqui, cara. Mas eu não vou botar lá. Às vezes é só um detalhe, só um detalhe. Quero ver Randandão! Quero ver Randandão. Ah, até não vale. Agora eu preciso do carburador também, né? Pode pegar. O coleguinha do lado tem que ceder. Ó, igual. Vamos fazer o teste. Sim, né? Segundos. 10 segundos. Fechou? Isso aqui tá errado. Caramba, cara! Fechou. Temos o campeão da noite! Puxa vida, cara! Já passou os 10 segundos. Caraca! E não vazou, né, meu? Não vazou. Não vazou, olha. Caramba, cara. Meu, é isso aí, cara. Temos o campeão da noite. 40 minutos, o primeiro, o recorde! Ah, O desafio bravo. 10 foi só nessa parte, meu. 10 minutos só fazer funcionar. Caramba, cara. Eu pensei...